E aí pessoal, aqui é o Gustavo do Clio, canal de História e Literatura, e Literatura de Story and Histories, on Discovery Channel. Hoje nós vamos gravar mais um vídeo, né, sobre expressões populares, que o popular fala, e que também se expressa, e é bem falante. Mas antes de começar, vou pedir para vocês se inscreverem aqui no canal do Clio, se inscreve aqui no canal do Clio, curtir o vídeo, curte o vídeo que eu sei que é bom, já? Curte aí que você não esquecer que eu sei que você não fala, você esquece, você vai embora, vai assistir outro vídeo, você vai assistir a Kéfera, vai assistir lá o Thiago Neto, você não pode falar o nome dele, tá, né? Você só não pode assistir o Refutando Moura. Refutando Moura não pode. Beleza? Mentira, você pode fazer o que você quiser, vai assistir o Meteoro é bom. É, mas curte aqui, pelo amor de Deus. Ou vai assistir um outro vídeo do Clio depois e curte o vídeo do Clio também. Beleza? Vamos curtir, vamos comentar. Deixa um comentário aí depois. Se alguma expressão que você gosta de falar e queria saber a origem dela não aparece nesse vídeo, mas não apareceu nos outros vídeos, você comenta aí no comentário pra gente olhar assim, esse aqui a gente pode fazer, vamos lá fazer. Beleza? Então, bora pro vídeo. Então, a primeira expressão aqui que a gente vai falar é maloca. Maloca. Lembra aquela música do Doreirão Barbosa? Saudade maloca... Não. Saudosa maloca, maloca querida, din din don, de nós passemos, já se diz, de nossa life, maloca. Sabe de onde vem a expressão maloca? Como tudo no Brasil, vem do tupi, vem dos índios, né? Os índios falavam maloca, maloca aqui, maloca lá. E geralmente a gente usa a palavra maloca pra falar de alguma casa que esteja muito bagunçada, a casa mais bagunçada, ou uma casa assim que é um cafofo, né? Bem bonitinho, uma casa, ou uma casinha, ou uma casa bagunçada. Ou uma bagunça generalizada, uma maloca. Mas a maloca, ela significa casa. Então, onde que ela vem? Ela vem do A maloca, ela vem do araucano, que quer dizer hospitalidade, ou então um lar, ser receptivo. O araucano é um índio que tá lá mais pro norte, pro interior do Brasil. E falando no interior do Brasil, eu estou de chapéu, por quê? Por que eu tô de chapéu? Chapéu aqui, ó, bonito, chapéuzinho aqui, ó. Porque a gente tá em junho, tá acabando junho, não, tá em julho agora, então são festas juninas, eu tô um pouco atrasado, então é pra festa, então é pra festa junina, a festa junina aqui, ó, beleza, vamos lá, eu sei que é caipira, mas eu sou um cara moderno, eu sou do rodeio, mentira, isso não, eu me ligo. E a próxima expressão é dar com os burros na água, foi uma sugestão de uma assinante nossa, deve estar no comentário, depois eu fiz esse comentário aqui. Dá com burros na água. Então, geralmente a gente usa essa expressão quando a gente se dá um grande esforço, a gente se esforça pra caramba pra alguma coisa, e acaba dando em nada. Acaba dando com burro na água, que vem lá do Brasil colônia, do Brasil dos tropeiros, né, das tropas. O que acontece? O pessoal, eles usavam muitas mulas pra carregar carga pelo Brasil, que a mula é o único animal que suportava carregar tanto peso por tanto tempo e por tantas distâncias, né? Então era o transporte no Brasil, basicamente era feito com mula. Até chegar o trem lá no Império, mas basicamente mula. E esse transporte era feito mula e era muito complicado porque o Brasil ele tem vários cursos d'água. Todo lugar que você vai tem um curso d'água. Geralmente quando você encontra com um rio ou uma lagoa que os burros não conseguem atravessar, é complicado, porque você perde muitos animais e muita carga nessa travessia, né? Perdia muitos animais e muitas cargas nessa travessia. Então, sempre que você tava com um burro na água, né? Burro, com os burros na água, você perdia bastante animais e mercadorias nesse transporte dos tropeiros. Tem até uma história de dois burros que iam fazer uma competição, né? Que vem uma certa lendazinha. E um carrega açúcar e o outro carrega algodão. Até que eles estão nessa competição para ver quem chega primeiro. E os dois se dão de cara com o rio. E esse rio eles têm que atravessar. O que está com açúcar nas costas, ele atravessa de boa. Porque o açúcar vai diluindo na água e vai indo embora. Então ele não carrega tanto peso. O que está com algodão nas costas, ele se ferra. Porque o algodão molha e
E acaba se afundando. A próxima expressão foi dada com um assinante do Clio lá no Catarse, né? Inclusive, financie nós. Financie nós. Esse assinante é o querido pai do Bruno, seu Humberto Ataíde. E ele pediu pra gente falar do pé direito. O pé direito. Então, o pé direito, é pra gente que é leigo, que a gente não entende muito bem essas bagaças, é a altura, né? A distância entre o teto e o chão. A gente chama isso de pé direito. Tem o pé direito central, que é o hall, né? Do local que a gente tá ali, que tem essa altura. Tipo assim, o mínimo em São Paulo, pra um apartamento ter, ou uma casa ter de pé direito, é 2,5 metros. 2,30 metros, desculpa. Entre 2,30 metros e 2,5 metros. Esse é o pé direito. A altura do teto ao chão. E aí vem uma origem mais colonial do Brasil. Todos os arquitetos eles já usavam essa medida em pés, né? Tanto que é o pés usado de uma conta ao lado direito da parede. É o pés, né? Que é, o pessoal dos Estados Unidos ainda continua usando. Tem os pés em relação à altura que o pessoal da aviação usa. Não sei por que os Estados Unidos não querem se adequar a nós, já que todo mundo usa essa métrica de centímetros de metro de não sei o que lá, e eles não querem. Porra, Kelvin pra Celsius. Tá louco, viu? O pé também que era conhecido como uma árvore, né? O jeito de você expressar uma árvore. Então, geralmente, o pé direito era a altura do tronco ou das estacas de madeira que você usava para poder fazer a sustentação do teto enquanto estava construindo. Então, ficou como pé direito. Acabar em pizza. Conhece essa história? O que acontece? O acabar em pizza é que a gente fala, né? Tem essa expressão que representa todo um esforço. É igual dar com burros na água, só que em vez de ter uma grande frustração, acaba em nada e acaba tendo uma festa, acaba sendo celebrado. Então, quando a gente marca uma reunião, sabe aquela reunião que podia ser resolvida com uma mensagem no WhatsApp? Então, a gente marca uma reunião e acaba que não decide nada nessa reunião e o pessoal sai para comer alguma coisa ou para se divertir. É o acabar em pizza. Isso começou na década de 60, quando deu um BOzão lá, uma crise muito grande no Palmeiras. E o Palmeiras, ele precisou fazer uma reunião aí com seus cartolas, com o pessoal da delegação lá no Brás, para poder decidir o que, ia acontecer com o Palmeiras, decidir essa crise que o Palmeiras estava tendo de tanto de dinheiro, de várias coisas aí, que a gente pode aprofundar num podcast sobre futebol aí, ó. Fica aí. O que você acha, Bruno, podcast sobre futebol? Yes! Yes! Então, depois de horas e horas de reunião, tem gente que fala de 8, tem gente que fala 16 horas de reunião. Imagina, 16 horas de reunião. Muita coisa. Eu acredito que isso tenha sido entre 8 horas de reunião. Mas depois de horas e horas de reunião, eles vão lá e decidem que estão todos com fome e precisamos comer. Então, estão ali no Brasil mesmo, toda a delegação, todos os dirigentes e todas as pessoas que estavam na reunião vão para uma pizzaria no Brasil. E a reunião acaba em pizza. E essa frase vem do jornalista Milton Peruzzi, na Gazeta Esportiva da época. Ele que fala que a reunião do Palmeiras acaba em pizza. Sabe aquela música sertaneja que o cara fala que tá mais louco que o Padre do Balão? Sabe o Padre do Balão? Já ouvi essa expressão do Padre do Balão? A gente que é mais velho aí, né, nascendo na década de 90, a gente conhece o caso recente do Padre do Balão. Mas se você é mais novo, você tá vendo esse vídeo em 2025, talvez você não conheça o Padre do Balão. Então vamos lá. Em 2006, o padre Adelica Antônio, ele decidiu que dia 20 de abril de 2008, lá em Paranaguá, ele ia pegar um monte de balão em prol de uma causa lá, e ele ia pegar esse monte de balão de hélio, ia se prender nesse balão de hélio, ia ir até o Mato Grosso, em Curumbá, ia viajando até o Mato Grosso. Só que várias coisas deram errado. O GPS dele ficou sem bateria, quebrou umas coisas lá, e tava um tempo horrível no dia, um tempo muito horrível, nublado, chuvoso. Mesmo com tanta gente falando pra ele não ir, ele foi. Acabou que ele foi encontrado meses depois, lá no Rio de Janeiro, só a parte de baixo dele. E esse é o Padre do Balão. Mais louco que o Padre do Balão. Eu sei que são 5 expressões, mas como eu estou de chapéu hoje, eu quero fazer um bônus. Porque o bônus é o seguinte, o bônus é de bucho cheio. O bucho, a gente geralmente pensa em relação às vísceras dos animais, né? As vísceras, os negócios que tem aqui. Mas não! Sabe de onde vem o bucho cheio? Durante a mineração lá em Minas Gerais, na Vila Rica, os escravos iam minerando, iam entrando, né? Nas minas, minerando, e ele, do lado esquerdo da parede,
Eles faziam um buraquinho, para cada escravo fazia seu buraquinho, e toda a pepita de ouro que eles achavam, eles iam lá e colocavam naquele buraquinho. Aquele buraquinho era chamado bucho. Aí se vem relacionado aos animais, aos destinos dos animais, fica aí uma incógnita. Mas o buraco era chamado de bucho. E o que acontece? Toda vez que eles enchiam um bucho, um daqueles buracos, eles recebiam mais farinha e mais água e mais alimentos para poder comer naquele dia. Então toda vez que alguém se alimentava muito bem, é porque estava de bucho cheio. E é isso, meus queridos. Vamos aí mais um vídeo sobre expressões populares e populistas e jeituristas. E acabou o vídeo. Um beijo para vocês. Não esquece de se inscrever, de assinar o feed aqui. Bota o sininho, taca ali pau no sininho. E ajuda a gente no Catarse também. Vai lá, se inscreve lá. Paga uns R$2 pra nós. Se você quer pobre, você quer rico, pode pagar à vontade. E você que votou no Bolsonaro, paga o máximo. Assim, você pode se redimir, beleza? Obrigado, gente.